Como vocês sabem, eu tô reformando a minha caixa de metal e para isso eu tô lixando ela todinha, o que tá gerando uma bagunça. Olha a sujeira que fica na mesa. Mas eu tenho esse meu grande amiguíssimo aspirador portátil, cara, ele é minúsculo, é bem pequenininho, cabe em qualquer lugar. Eu carrego ele para todo canto, às vezes eu saio com o carro, eu levo ele no carro, eu vou pro estúdio mexer na caixa, eu levo ele junto, porque ele é muito prático, ele não precisa de cabo, ele é a bateria recarregável via USB-C, então ele é muito prático, ele facilita muito a minha vida e olha a rapidez que ele limpa essa mesa com fuligem de metal e tinta velha, que não é tão simples de sugar, e ele ainda deu conta, galera. Então se você quer um para ficar armado que nem eu, vou deixar o link aqui nos comentários. Segue aí!